eu gostava também de dizer que desde pequenina que eu tenho uma ligação às árvores muito grande. O Pinhal, para mim, fazia parte de quase todos os contextos, desde os piqueniques com os amigos, os piqueniques com a família, os namorados, as caminhadas, as aulas de yoga, as meditações, tudo isto acontecia na floresta ou no Pinhal. E eu espero que gostem também do aniversário do museu, porque é disso que se trata hoje, 24º aniversário deste museu, que vai ser um dia muito bonito. E da minha parte era mais ou menos isto. Eu sou um aficionado pela natureza, acima de tudo, e essencialmente foi essa a mensagem que eu aqui tento transparecer, não é? Parece-me interessante a visão disso, como depois umas mãos com muitas mãos, que é isso que todos nós precisamos, as mãos hoje, dar as mãos uns para os outros. Este acabar da peça, acho que a peça ficou muito bela nesse aspecto. Sejam bem-vindos para esta sessão, mais um serão de poesia, mais uma tertúlia em redor da poesia, hoje com um convidado muito especial, o autor, escritor, professor António Carlos Cortês. Esta iniciativa enquadra-se numa iniciativa, uma atividade que a Comeira desenvolve desde 2018, que é a Poesia ao Serão. Hoje é a 56ª edição de Poesia ao Serão. Hoje é um dia realmente especial, porque estamos a comemorar o aniversário deste espaço. É um espaço interessante, é um espaço que tem tido muito pouca visibilidade, muito pouca interação. Nós fizemos este projeto o dia todo hoje com iniciativas que têm já vindo, digamos, no encadeamento de alguns processos que têm vindo aqui neste museu. Ver se vamos começar a dar a dimensão das peças que estão à nossa volta, pelo menos, que sejam algo que seja visível. Bem, eu publiquei o primeiro livro em 1999, portanto, sou um autor do século passado. Eu tinha um caderno que ainda guardo com poemas meus da adolescência. Eu tive a sorte de ter grandes professores de português, em especial um, meu querido professor José de Almeida Moura, que me ensinaram a ler, não é? As aulas eram com textos, não é? Havia cá PowerPoint, textos à nossa frente, fotocópia, então um livro propriamente dito. Vale dizer, talvez, isto, que nos tempos que correm, num tempo em que nós estamos a sofrer uma amnésia cultural perigosíssima, em que a maioria dos decisores políticos acredita que a solução está no digital, e não está, definitivamente não está. O digital está ao serviço de uma nova forma de totalitarismo global
que aliena, estupidifica e empobrece, a poesia é ainda a palavra, a arte, que se dirige contra esse empobrecimento. Um foco de luz explodia na sombra do teu grito lento. Naquele dia descemos até ao rio e olhámos descampados e dissemos napalm, energia desse tempo. Sempre estes ossos em que equilibramos, esta frágil carne, este dia vasto, esta vida feita do que é morte nela, este amor sujeito ao que é sempre efêmero, este ódio ao mundo que é amor eterno.